Hoje é dia dos namorados no Brasil e eu vou falar nesse vídeo, nós vamos falar nesse vídeo sobre o amor, sobre ser namorado e sobre estar namorado e sobre a vantagem de ter 2 dias de namorados durante o ano. Você vai saber sobre isso. Somos a família Vida de Campo na Prática e vivemos em uma casa na frente de uma cachoeira majestosa, entre montanhas e um vale isolado de tudo. Só sai daqui a cavalo 1 hora para chegar perto de algum meio de transporte, de carro, de moto, ou então 1 hora e pouco caminhando. Essa é a novela da vida real que você assiste todos os dias e você sabe que cada dia tem uma coisa diferente. Vocês acompanham a nossa vida como se fosse um grande Big Brother. Big Brother. Só que sem besteira. Um Big Brother da vida real. Vocês veem aqui como a gente age em relação à natureza e em relação a tudo mais. Vem com a gente, começa agora! Pessoal, nos estamos descendo. Espera, filha, eu vou com você, eu la llevo. Nós estamos indo lá para a fogueira, que a gente decidiu que hoje vamos encender a fogueira. Vamos ver se dá certo, porque acho que vai começar a chuva, pessoal. Então, Alexa y Sebastián están bien encasacados para evitar eles pegar una gripe, ¿no? Eles têm 2 casacos, roupa muito quente para eles não pegar friagem. Senta aí com teu irmão. Senta aqui com teu pai. Gostou? Que bom, vem, Seba. Apaga a lanterna, meu amor. Isso. Começando a encender o fogo. Espero que pegue fogo, né? Porque muita chuva estes dias. Mas aí está pegando fogo. Assim? Ir colocando coisinha seca e ele fica bem. Vamos alimentando o fogo, pouco a pouco. Não, filho, fica aí, aqui tem. Já começou? Mamãe tá filmando, mamãe. Tá bom? Tá bom? Apagada. ¿Les gustó? Sí. ¿Está gostando, Alexia? Olha, teu gatinho chegou. Tu gatico, papá. Negrinho, vem. Mi papá no tiene gato. Tá aí, só um. Joga lá. Isso, peraí que eu vou tirar mais. Joga ela. Isso. Também pode jogar. Pode pegar e jogar lá em cima também. Isso, Alexa, muito bem. Isso, não chega muito perto do fogo, né? Mas vem na outra parte. Isso, aí. Essa também? Agora que se o vento mudar, ele pega, porque a gente botou no canto do vento. Tem que botar lá para vir para cá, isso mesmo. Mas quer botar outro pedacinho de fogo lá? Isso. Agora vamos botar a lenha aqui, olha. Desse lado. Vamos botar fogo desse lado. Porque daí dá para ficar aqui e o fogo não faz nada. Entendeu? Aqui, senta aqui com o teu irmão.
fazendo um bom trabalho. Pedimos proteção para nossa família, para fazer esse fogo, entes da natureza, que se queime todo o mal e que o bem sempre prevaleça. Amém. Diga amém. Deixa aqui uma oração do fogo. Senhor, nos proteja de todo mal, que qualquer mal queime nesse fogo. Amém. Isso. Vamos dar lá para mim. Foi um momento muito descontraído em família, brincadeiras, uma coisa diferente. A fogueira não se acendeu como a gente queria, mas foi gostoso. A noite estava estrelada, a Alexia riu muito, o Sebastião também. E depois fizemos uma pipoca deliciosa. Olha aí, sempre cuidando das crianças, da Alexia, do Sebastián. O Sebastián e a Alexia se divertem. Vimos muitas besadas, está muito divertido aqui. E sempre vamos fazer esses fogos à noite, que é muito legal, toda a família unida, dando risadas. E que o fogo seja maior, né? É a primeira vez e vamos esperar que sejam dias de sol para encender essa fogueira bem. Olha só que aí está começando a encender já. Um gato. Agora sim já está pegando, pessoal. Ah, los muñecos. Põe os muñecos aí. Agora, pessoal, vamos para casa a comer umas pipocas já. E depois, no outro dia, nos vamos a encender bem o fogo, né? Que fique um fogo bem grande mesmo. Aí pegou, mas não pegou muito. Agora vamos lá para casa. Começando o dia, começando a semana, segunda-feira. Um dia de muitas coisas para fazer e eu estou começando aqui a fazer um chazinho para fazer já o café da manhã. Isso, bonita essa letra. Es una línea, ¿verdad? Ahí mismo donde está, en dirección de la que va a escribir. En dirección de esta. Ajá. ¿Y qué dice ahí en la parte de arriba? Tomate. Eso, y en la parte de abajo. Totuma. Isso! Muito bem! Voy a colocar esta otra T para que no sea tan separado, ¿verdad? No, mi amor. No, ¿verdad? Quizás esta va separada, ¿verdad? Y haga esa O bonita. Ah, sí, mire. Ya. Ajá. Separo ¿Esos son qué? la sílaba. Isso! Muito bem. Parabéns! Você me coisiruca. Ai, coisiruca de papai. Amigos, ontem a gente tentou, né, meu amor? Sim. Prender o fogo, foi várias tentativas que vocês viram aí no vídeo, mas não deu certo, porque são muitos dias de chuva, a gente tentou prender o fogo lá na fogueira, mas são muitos dias de chuva e daí não deu certo, né, amor? Então tem que esperar uns dias de sol. Eu sei que vocês queriam ver muito a fogueira, mas a lenha tá molhada, o piso, então depois do primeiro fogo, os outros fogos vão ser mais fáceis.
Mas com chuva não dá. Choveu à tarde, a gente tentou de tudo perder a fogueira. Foi divertido, né, meu amor? Sim, mas mesmo assim não deu. acendeu bem. Mas comemos pipoca, né, Sebastião? Sim. Comemos pipoca. Então comemos pipoca à noite. Sebastião, que tá filmando vocês, que tá filmando a gente. E aqui a Alexia fazendo a bagunça. E olha, dia nublado de novo, dia de chuva. Vamos ver como é que vai ser. Hoje tá aqui só a Grazela conosco, a gente tá só em família, não vai ter obreiro. Graças a Deus tá tranquilo. Graças a Deus não também, porque quando tem obreiro é bom, né? Mas faz as coisas. Mas já tá tudo mais organizado. Agora é só limpeza e arrumar essas madeiras, esses toquinhos de madeira que caíram aí quando picou. E é isso, né, meu amor? Não tem mais muito o que arrumar. Como tá pra semana, tá bem? Seria legal depois a Sofia mostrar que a gente está começando a comprar estoque de comida, né? Sim, então ontem Lalo e o compadre Mídio trouxe comida. Agora a gente encomendou a ração dos cachorros, a ração dos gatos, que deve chegar essa semana, se Deus quiser. Então tá tudo sob controle, tudo tranquilo. A gente tem uma notícia um pouquinho triste para dar, que a gente tem que falar, porque vocês vão perguntar, sobre os patinhos. E sobre o coco. Já vai. O coco, ele... O que, minha mãe? Ah, tá, tu vai ver Voy a aqui. tener aquí porque Sebastián... ya- Então eu vou começar a falar agora. Aí. Essa parte tu corta. Y lo pone ella misma, yo no le pongo nada. Tá o play, amor? Olha, amigos do canal, eu sou o Alê. Quem tá filmando é a Alexia. A Alexia é muito boa filmando também. Ela agarra com os dedinhos assim. Ela é ótima. Treme menos que o Sebastião, porque o Sebastião fica tremendo um pouquinho mais. Isso, Alexia. Obrigado, minha filha, pela participação na filmagem desse vídeo do Vida de Campo na Prática. Agora eu vou te dar um beijo. Párelo, beijo para el grande. video, para Um el beijo. video, mami, párelo, por favor. Olha só, pessoal, elas são as duas irmãs, são as galinas mais lindas que tem aqui. E o Ale é apaixonado por essa galina branca. Ele adora ela. Agora esse é o lugar delas. E é incrível que elas já estão grandes, né? Bem grandes. Logo, logo vão começar já a colocar ovos. E elas ainda andam juntas para todos os lados, pessoal. As duas juntinhas sempre. É incrível como elas são tão achegadas, tão juntas, né? Sempre. E tem outro animal que eu gosto, pode mostrar aqui, amor, ao vivo. Porque aqui na Vida de Campo na Prática tudo é ao vivo. Ai, pelo amor de Deus, pessoal, Pode olha mostrar só. com quem eu sempre ando. Porque esse gatinho comigo, ele me adotou, não fui eu que adotei ele. Olha como ele fica tranquilo. Então eu fico E aqui, ele ó. chega perto do Ale, pessoal, e ele procura para ele fazer carinho. Eu fico aqui respondendo seus comentários aqui. Vamos ver de quem eu estou respondendo o comentário agora. Alexa passando varrendo. Vamos ver. Olha, meu bebezinho. Olha só, Ivete Moura, um beijo no teu coração. Diz que tá ficando tudo muito lindo, meus parabéns. Eleusa Ferreira, um beijo pra você. A Cícera dando ideia de fazer um rancho para guardar a lenha seca. Não temos como é telha ainda, mas nós vamos fazer sim. A Edinara, querida, muito bom, Edinara. A Cristina, não deixa de assistir, assiste todas as propagandas. Quem mais está por aqui? Edna Cardoso, valeu. Maria Conceição, querida, tá sempre com a gente. Maria Clara também, a avó Lúcia, a avó Altrudes, Gorete Pereira também. Quero mandar um beijo para todas vocês, para todos vocês que estão sempre com a gente. Beijo no coração de vocês. Mas 20 vezes por dia ela pergunta por ti. Sim. E habla tu nome. Em tudo ela habla tu nome. Em tudo, qualquer coisa é tu nome. Comendo uma comida é tia. Não sei o que é tia, tudo é tia. Né, Alex? Que linda tá teu peinado, Alexia. Que linda. Tu não vai me dar um beijo? E na tia tu vai dar um beijo? Nada tu vai dar beijo? Então me roda. Tchau. Dá um beijinho, tchau.
Sim, deve. Tu agora me deu um beijinho. Tu me deu um beijinho, barriguita. Haciendo de café da manhã unos bolinhos de ar fritos para comer con sardina y ovo. Tá comendo arepinha de aire? Sim, te gusta? E eu quero um beijito. Tem um minuto. Tu tá tão linda com esse peinado. Ai, fininha, mais linda. Tá quente? Ui! Tá frio, que tá frio. Tá caliente, meu amor. Eu vou abrir aqui pra ti, daí ele esfria mais rápido, tá bom? Pra mim? Não. Pra ti. Te gusta? Olha só, gente, agora o novo escritório aqui da Vida de Campo na Prática. Trabalho aqui, estou conversando com vocês, estou editando vídeos. Tudo aqui, ó, na frente dessa cachoeira que estou vendo. Linda, maravilhosa. Quer coisa melhor? Coisa melhor é só o meu amor. Aliás, vem aqui, meu amor, um pouquinho. Que hoje é dia dos namorados. Ai, é verdade. Hoje é dia dos namorados, eu gostaria de tirar um beijão. Aqui, vamos nos filmar aqui, para aí. Amigos, vocês sabem qual a vantagem de ter um canal de YouTube aqui na Venezuela e fazendo o canal principalmente para os brasileiros? A maior vantagem é que a gente comemora 2 vezes o Dia dos Namorados. É verdade. Dia 12 de julho agora, que é hoje. E 14 de fevereiro, que é aqui na fevereiro, que é o Venezuela. Dia dos Namorados na Venezuela. Então, essa é a grande vantagem. Essa é a maior de todas as vantagens. É ter 2 Dias dos Namorados. 2 Dias dos Pais também? Dia dos Pais também 2. Não. Sim. Dia dos Pais é agora, ahorita em junho. Me lembre quando De é Dia dos ontem, Pais no Brasil, que eu não O lembro. próximo domingo é Dia dos Pais aqui na Venezuela. E é no Brasil também? Me lembre isso aí. Mas o que eu quero dizer é que hoje é Dia dos Namorados. E não importa há quanto tempo você está casado, não importa se você é uma velhinha e um velhinho, que nem eu, assim. Não importa a sua idade. Que nem ele, né? Que nem eu, que nem ela é. E não importa a sua idade, não importa o seu amor, mas dê amor. Esteja com quem você ama. Cultive a amizade, cultive o amor. Todo dia regue um pouquinho desse amor. E não esqueça, durma abraçadinho. A Sophie, ela não dorme somente abraçadinha. Ela dorme atravessadinha. E me derruba da cama às vezes. Mas a gente não vai falar sobre isso aqui no vídeo, né, amor? Não. Um beijo no coração de cada um de vocês. Feliz Dia dos Namorados. Feliz Dia dos Namorados. E quem não tem esposo, já não tem mais o esposo se foi, o esposo se foi. Dê um feliz Dia dos Namorados para os filhos, para os netos, dê amor, porque o importante de todos esses dias dos pais, dos namorados, das mães, é lembrar que nós somos seres humanos, e seres humanos amam muito, ame muito e seja feliz. Feliz Dia dos Namorados e um dia maravilhoso para vocês. Eu vou finalizar aqui. Ai, Te amo, te amo. minha eterna namorada. Olha só, pessoal, a gente tem 2 sacos de milho, 2 sacos de milho, 2 sacos e meio de farina. Olha só que a farina está em cima das madeiras e bem fechadas, pessoal. 2 sacos de farina, 2 sacos e meio de farina, 2 sacos de milho e massa, pessoal. 2 pacotes de massa. Olha só este tipo de massa aqui. Olha só, muito boa. E este outro aqui, olha isso. Muito boa também. A gente tem bastante arroz também. Um paquete e meio de arroz. E aqui as sardinas, olha só as sardinas aqui. Que a gente também comprou sardinas. Tem destas sardinas aqui. Tem outras sardinas que são diferentes, olha só. Em salsa de tomate, em molho de tomate. Então, essas foram as compras. Nós queremos fazer um estoque bem grande de comida. Agora, na próxima semana, a gente vai comprar açúcar, rapadura e óleo, né? Que ainda falta. Porque, olha só,
Só temos aqui um açúcar, né? Aqui é maicena que temos. E a sal, né? A sal. Mas queremos fazer um estoque bem grande de comida. E arrumar melhor aqui, né? Para ficar tudo bem arrumadinho. E bem legal aqui o estoque de comida. 1, 2, 3. Vem com a gente! Ahorita la caída más dura. Like, Así mismo. compartilhe os vídeos. Ai. Compartilhe os vídeos. Deixa rolar o playlist. Essa é a novela da vida real que tá indo, mas daqui a pouco, às 8 da noite, hoje à noite. Já vai. Mira, Alexa, como nos vamos a caernos con verdad. Vai lá, vai. Vem com a gente! Bagunceira.